Oi, gente, tudo bem com vocês? Sou a Mariana Meneghini do canal Trocando Ideias e hoje eu vim trocar uma ideia com você que lava o fundo das suas panelas e não consegue tirar aquela mancha que fica amarelada, sabe? Hoje eu vou dar uma dica para você como você vai resolver. A gente tenta tirar com palha de aço, a gente tenta tirar com a buchinha e o detergente, mas ela não sai. É uma manchinha persistente. Mas hoje eu vou ensinar você como que você faz para remover isso e você vai perceber que dá super certo e é super fácil. Olha como que ela fica a panela, ó. Ela fica com esse aspecto alaranjado, meio enferrujado, enfim. Mas a panela, ela é nova. Então, o que que você pode fazer? É uma coisa muito simples. Não vai lavar com detergente, não vai lavar com palha de aço. Você vai lavar com sabonete. Você vai falar, nossa, Marina, mas sabonete? Sabonete. Eu vou mostrar pra você, vou fazer numa parte e vou deixar outra pra você ver o antes e depois. Beleza? Eu vou dar uma aceleradinha no vídeo e depois eu já volto falando já como ficou, já pra você ver, tá bom? Então, gente, seguinte, como eu falei pra vocês, né, que eu ia fazer só metade pra você ver como que ficou, como era e como ficou, né? Ó, eu acho que dá pra tá pegando bem. Então, essa é a dica, é o sabonete, esfrega, passa o sabonete aqui, passa um pouco de sabonete na buchinha e esfrega, ó, você vai ver que ele sai tudo. Aqui eu deixei... a parte que tava suja, né, pra vocês perceberem aí, e aqui eu deixei já a parte que eu limpei. Faça aí na sua casa, que você vai ver que dá certo, tá? É só passar o sabonete, passa na buchinha e passa na panela também, tá? Você vai ver que sai tudo. É só questão de paciência, e como essa panela tem esses uns vãozinho, ela acaba preenchendo o vãozinho, né? Então, dá um pouquinho mais de trabalho de tirar. Mas quem tem a panela com fundo liso, sai rapidinho, é super fácil. Essa é minha dica pra você. Espero que você goste. Quero convidar você para se inscrever no canal e acompanhar as dicas. Eu sempre dou dicas do dia a dia, dica de coisas que você pode fazer na sua casa. Tenho certeza que alguma coisa você vai gostar e vai servir aí pra sua vida, tá bom? Curte esse vídeo, comenta, compartilha com seus amigos, tá bom? Um beijo pra você e até mais. Fui!